conhece o Spock Supercão e o Spock Rei do Rock, não é? Sim, os dois são muito legais e divertidos. Mas você vai conhecer agora o Cão Spock Só Dança o Funk. Olha que legal! Que bom ver você! Você é 10! Ai, que gracinha! Legal, não é? Conta uma piada! O que o cachorro tem que a pulga não tem? Não sei. O cachorro pode ter pulga, mas a pulga não pode ter cachorro. Essa é boa! Legal, não é? É sim, Badati! Cão Spock Só Dança o Funk é mais que diversão! É Candide! Vamos brincar? Eu sou o cão do funk! Que eletrizante!